Seja bem-vindo à Academia de Duelos Brasileira. Olha só, usando todas as boxes do Yu-Gi-Oh! Duel Links, gente, oitava parte. Tem carta pra caramba, o tio já tá cansado, mas vamos pra mais um vídeo. Lembrando pra você, se você caiu aqui de paraquedas, tem uma playlist aí com mais vídeos aí, beleza? Pra você entender desde o começo o que que tá acontecendo aqui. Todas as boxes e tudo mais, beleza? Então vamos lá, vamos pro Duel Links, não vamos perder tempo, né? Vamos lá para as boxes de hoje, né? A gente vai falar aqui da Judgment Force, né? Que é uma box que, se eu não me engano, foi problemática. Ah, foi sim. Eu acho essa box bem quebradinha, tá ligado? Liberaram coisas boas demais, tipo o Miguel, que é uma excelente carta de Light Warns, que o tio já falou pra vocês que é um deck muito bem, é um rogue, tá ligado? É um deck muito bem organizado, que comba muito bem. É um deck legal. Só que o Light Warnings é o seguinte, tá ligado? Se você ganhar dele no começo, já era. Se você remover trem do cemitério, você nerfa o deck total, acaba com ele. Mas se você deixar o duelo acontecer, você vai perder, provavelmente, né? Dragão Espírito de Olhos Azuis, bem quebradinho. Temos também a Donzela com Olhos Azuis. A gente tem mais Blue Eyes socados e cartas boas de Blue Eyes, né? A gente tem aqui o Eva Gishik, que é uma carta boa dos Gishiks, né? Que é um deck ritual que, se eu não me engano, teve até suporte numa das últimas boxes aí. E a gente tem Dragão do Julgamento, que é um dos monstros mais fortes do jogo. Infelizmente, no Duel Links ele é meio difícil de ser invocado, tá ligado? Né? Mas ele é absurdo, absurdo. Você pode limpar o campo enquanto você estiver pagando 1000 pontos. E você pode dar isso. Entendeu? Uma vez por turno durante sua fase, você envia até 4 cards do topo do seu deck pro seu cemitério. Ainda ele comba mais. É bem absurdo. Né? Só que se o oponente tiver Kuriba algumas vezes aí, provavelmente você vai perder pro deck out, né? A gente tem Besta Gladiadora Vespasil, legal. A gente tem mais Dragonidade, certo? Dragonidade que é legal, bastante. A gente tem a Glow Up, carta que eu não sei por qual motivo ela tá livre. Não sei se alguém não achou alguma função pra ela, porque no TCG ela foi bem problemática. Esse Bulbo Brilhante aí, ele é bem roubadinho, tá ligado? A gente tem o Ginette Vorce Kaiser. Legal, mais uma carta pra Kaiser, que é um vira um arquétipo então, né, tecnicamente. A gente tem aqui Dançarina de Luna Light, né, Luna Light, legalzão. Sábio dos Olhos Azuis, que comba, né. O Sábio é legalzinho, dá pra rodar dois dele, ou um dele, ou dois dela, um dele, não sei. Ao certo, que os Blue Eyes Players, se você é um Blue Eyes Player, comenta aqui. Mas eu recomendo, essa box é boa pra quem quer Blue Eyes. A gente tem Raiden, a Mão dos Luminosos. Pica, carta muito boa pros Luminosos, né? A gente tem mais Luna Light. Inclusive essa daqui tá limitada a 3. Não acho Luna Light tão problemático assim, mas beleza, respeito a decisão da Commoning, né? A gente vai ver que essa box tem outros problemas, ela não... Caralho, ela tem 1, 2, 3, 4, 5. Ela empata com a do Cocytus em banimento, né? A gente tem aqui Orcourt, perigoso isso aqui é bem perigoso mesmo, porque Orcourt é bem forte. E, infelizmente, eu não vi outros Orcourts aparecendo aqui. A gente tem Alicer Cinza. E engraçado que não veio os outros Alicer Cinza na box, né? Eu não sei cadê os Alicer Cinzas, porque eles são bem fortes, tá ligado? Eu não sei porque não tem. A gente tem aqui o Julgamento do Dragão dos Céus, que é um monstro legal, bacana pra caramba. A gente também tem o Monoceros, que é uma carta marromeno. A gente tem essa Luna Light, que é bem forte. A gente tem mais uma Besta Gladiadora, Domiciano, legal. Necroz de Valkyries, né? Se eu não me engano, essa carta que tomou reprint, ou não. Necroz, que é um deck que foi bem forte no TCG, tem muitos fãs, mas não é tão forte assim também não, né? Necroz do Castrator, certo? A gente tem aqui mais Necroz da Armadura Decisiva. Se eu não me engano, essa daqui é reprint, tá aparecendo de novo ou não? A gente tem o Gungir,
beleza, tem mais luminosos, inclusive a invocadora luminosa, que é uma carta muito boa para você que quer montar luminoso, vale a pena colocar ela no deck, né? A gente tem a feliz, que é a Tanner, né, que faz os chincos, né, que tem uma arte legalzinha também. A gente tem mais Luna Knight, bem mais Luna Knight também, né, deck bom. Tem mais Gishik é legal. Tem gente que fala que Gishik é melhor que Necross. Será? Orcust, mais um Orcust. Perigoso ter isso aqui no Dual Links, porque é muito forte, mas não é tanto assim. A gente tem o Alicer Cinza, o Limo Jr., mas a gente não tem os outros Alicer Cinza, tá ligado? Eu não vi eles aqui. Eles vêm, será? Depois? Beleza. Alicer Cinza é um deck bem legalzinho aí de Alien, acho um dos decks mais divertidos de Yu-Gi-Oh! É, caralho, olha a arte desse tubarão, tubarão negro devorador de homens. Assustadora a arte dele, né? Bacana, bacana. A gente tem aqui, então, aquela fusão legal, legal, fusão legal, né? Tem aqui mais um Mestre Azul, mais carta pra Blue Eyes, a gente tem mais carta pra Luna Light e Light Warns, né? Que é luminoso, né? Pra quem não sabe, né? Luminoso, Light Warns, né? A gente tem aqui as Luna Knights mais problemáticas. Essa daqui é a mais problemática de todas, né? Ela basicamente inicia combo, faz um monte de coisa, assim. Gente, viu carta limitada, aquela aqui, outro Orcorte? Mas não é tão relevante. E a gente tem aqui mais Necroz, né? Mais Necroz. Interessante demais, né? Aí a gente vem aqui o nosso amigo aqui, o Escolhido, que é outro daquele... É o amigo do Wizville lá, do Cálice Mundial. Legal. Essa daqui é uma carta legalzinha de água, né? Água viva. Olha só, a Amazônia dos Mares, legal. E, cara, tem mais alguma coisa aqui legal? É, vai ter as mágicas de campo, né, do Legado Mundial, né, que tem uma história boa, mas o deck nunca rodou tão bem. É, a gente tem aqui também a Tetra Ogro e Gishik. Cara, Gishik tá legal, Gishik é legal, né, Besta Gladiadora, Gishik, Besta Gladiadora, Espartagos, e a Pseudo Espaço, Foto Espelho, Gishik. Cara, eu acho que essa é uma box muito boa, tá ligado? Muito boa mesmo. Eu acho que dá pra dar 8 pra ela. Ouço, né? É, ou dar 7, pelo menos. Mas eu vou dar 8, tá ligado? A gente tem a Fortress. Essa aqui é a mini box, se eu não me engano, bem fraquinha, né? Ah, bem automa, né, mano? Essa porra aqui não roda de jeito nenhum. Nem no Duel Links, nem no TCG. Entendeu? Inclusive, eu acho que eu vou sortear um deck do Automata aí, se eu não me engano. Fires, o herói da visão, Vazion Hero legalzinho. Cara, eu abri uma dessa daqui, abri em busca de alguma coisa e eu não lembro o que. A gente tem o Enviado do Caos. Boa essa carta aí. Beleza, super soldado, legal. A gente sabe que recentemente a gente teve lançamento de uma box que, né, tem um super soldado. Rosa Esplêndida, eu gosto de rosas no Dual Links, tá legalzinho. Dragão Arquidemônio no Bonimento. Bem apelão esse bicho aqui, mas difícil de invocar. Mas com alguns ressonadores você faz uma invocação dele, né? Ah, legal, cara. Mágico Vermelho. A gente tem aqui mais uns Cavaleiros Principiante, né? Crepúsculo. E a gente tem o Principiante, né? São bons, cara. São bons. Não se engane. São bastante bons, né? Mágico Vermelho, ressonador de Synchron. A gente tem o Cacto Lutador. Esse monstro é bom, cara, acredite, se quiser, ele é bom. Gigante Poderoso, nada muito relevante, mais carta para Ressonador. Perigoso, porque Ressonador é bem forte, né? Então, a gente tem aqui algumas cartas que eram necessárias para o Ressonador ficar bem forte, né? E, de resto, basicamente, tem mais carta da Besta Fantasma, legal. E Soldado Autômata. E aqui um dos ressonadores bem apelõezinhos, né? Mas o outro mais fodão não tá aqui, né? Eu acho que o mais fodão é por skill que você pega. É, Fortaleza Autômata, então... Beleza, não sei porquê, eu tenho um monte dele no TCG, nunca fui muito fã de Fortaleza Autômata. Nunca gostei desse deck, não. Apesar de eu gostar bastante de decks máquinas, eu não acho. Vamos lá, agora a gente vem aquela build do Assault, né? Assault eu nem quis, cara, eu abri essa
essa box por quê que eu quero saber, tá ligado? Eu tinha algum motivo de eu abrir ela? Ah, foi naquele vídeo doido, maluco, onde eu abri um monte de carta aleatória e eu queria pegar a ponte arco-íris, né? Pra montar arco-íris, acabei nem montando. Tá, cara, essa box aqui, eu tinha que pular ela, tá ligado? Ah, vem o Dragon Spear, entendeu? Do filme do Paradox, tá ligado? O Maléfico. Que veio aqui com Permicioso, cara, que nome bugado, né? Maléfico. Dragão Piche antigo, legalzinho. A gente tem o Dididi, o Rei das Chamas. A gente vem algumas coisinhas de Dididi aqui, pra quem gosta de DDD, mas, ah, cara, o estrutural já traz essas porra, território pernicioso. A gente tem aqui o Cyber End Maleficioso. E deixa eu ver se ele tá aqui, tá aqui. Não tá aqui, cara, eu queria ele. Tá aqui, não, Cyber End Maleficioso. A gente vem aqui mais o Pacto Obscuro, né? Mas, assim, quem quer montar DDD, compra o estrutural. Mas caso você não quiser comprar o estrutural, você vem cá pegar os reforços aqui, beleza? Essa daí é a ideia, né? A gente tem aqui mais carta de Maléfico. Olha só esse Paladino Dragão da Tempestade, bonito, hein? Cara, isso daqui é o Fire Dragon, não é? Olha só, é sim. É um Fire Dragon. Pra quem achou que não ia vir nada lá, em especial o Monstro Silvestre nível 5. Já tem Monstro Silvestre no jogo, tá ligado? Cadê? Eu quero até ver. Cadê o Ciberso? Ok, tá aí! A gente já tem Monstro Link. Monstro Ciberso, né? Só falta os Monstro Link. Olha aqui, já estão aqui, cara. Já estão aqui, ó. Protron, entendeu? Olha só. A gente já tem aqui o Snect Ritual. Legal. Ah, cara, essa box aqui tem coisas boas, mas muito carta perdida. Acho uma box bem fraquinha. Vou dar uma nota baixa pra ela. Cara, não tem nada, tá ligado? Assim que agora vai ser legal, tá ligado? DDD, beleza. Tem estrutural já, do DDD que lançou recentemente. Cara, eu tô olhando aqui, mano. Tem DDD, Maléfico. Maléfico é muito passável, cara. Vamos ser sinceros, cara. Vamos ser sinceros, DDD Dark, o Rei Oráculo. Cara, eu nem sei por que eu abri isso aqui, não. Você tá louco? Eu devo ter abrido naqueles vídeos memes. Witcher Sorcerer. Foi como fazer propesta, né? Flames of the Heart, agora. Essa daqui é uma mini box, deixa eu lembrar. Oh, Mayashi. Cara, que arte bonita, né, cara? Ah, oh, meu Deus. O Yoko. Yoko são legais. A gente tem Gulk. A gente não tem mais nada de Gulk no Duel Links, né? Ai, ai, Gulk, que foi um deck bem forte no TCG, viu, jovens? Se eu não me engano, foi campeão mundial ou não? Eu acho que foi Trapptrix, não foi Gulk, não. Ah, Gulk é forte, mas não é tanto assim, não. A galera do TCG fez ele rodar por causa da que tinha vários combos de looping, de spawn de monstro, mas, né? Se eu não me engano, o Gulk não ganhou o mundial. A gente tem aqui Besta Faraó. Legal, legal, gostei. Carta engraçada. A gente tem aqui mais dos Tengu. Mayakashi. Ah, legal, cara. Tem as artes da hora, né? A gente tem mais um Gulk. A gente tem alguns Gulks aqui. Beleza. Isso aqui vai ser interessante mais pra frente, hein, cara. Gulk vai ser legal, hein. Deixa o alerta. Por enquanto essa box vai ficar passável, tá ligado? Por enquanto. Não sei se ela vai voltar a ser tão relevante assim. Se a Konami lançar um estrutural de Gulk. Cara, não tem nada, nada. Tem um pouquinho de Shiranui, Machak, né? Evolusauro, tá ligado? Aqueles... Ah, não. Tá louco isso aqui. Nossa, esse daqui é um deck ruim, viu? Puta que pariu. Esse é um deck ruim. Dinossauro. Meu Deus, Evossauro. Eu já tentei rodar ele no TCG. Já tentei. Ah, não, dá não, cara. Fraquinho demais. É isso aí, cara. Dragão Imperador, a Condenação. Esse aqui é brabo. Esse aqui é brabinho. Ah, cara. É uma box muito 5/10, tá ligado? Vamos então para o Witch. Pequena Maga Negra, a Cavaleira Dragão.
Monstro é boa. A gente tem aqui mais um arco conquistador. Caralho, arte da hora, hein? Da horinha. A gente tem aqui o pré da planta, que poderia ser um problema na era do pêndulo aí. Eu acho que é problema, hein? Pedra planta, velho. Tem. Nossa, cara, é bem nojento esse deck, bem forte. Então, a gente tem umas cartas bem absurdas, tipo Anaconda, absurda, velho. Nada a ver aquela carta. Livro de magia, ok. Borboleta Primitiva, Hypyria. A gente tem aqui o Arquidemônio Nefaro, Comedor de Perversas. A gente tem Domínio de Olhos Maligno, Paredolia. Pré da Prática, legal, pra Pré da Planta. A gente tem aqui o Dagger Altergeist. A Konami trazendo Altergeist também. A Konami tá tentando colocar umas cartas top, né? Mas ela não traz as coisas boas, né? Eu não sei se ela fica com medo, né? Mas não trouxe nada de legal de Altergeist, nem de Orcort. Entendeu? Começou a trazer as cartas e parou. Ficou com receio, né? E a gente tem aqui o Revelação, o Confronto. Essa daqui é bem passável mesmo, cara. Eu não tenho o que falar dessa box, tá ligado? Tem o quê? Falar das abelhinhas? Vespa Batalha? Elas são legaisinhas. Foi um deck meme. Mas isso aqui, cara, não tem nada de relevante assim que você for falar. Cara, Pré da Planta é fortíssimo, mas, né? Vai ficar forte quando o carinha lá do... É o Yuri. Quando o Yuri chegar pro Duel Links aí, aí vai ficar forte Pré da Planta. É, Pré da Planta. Dá um medo esse deck de Pré da Planta, velho. Esse bagulho aqui faz uma fusão bem absurda, né? Acho que é um dos melhores decks de fusão do jogo. Esse Jacaré Cybertech legalzinho. É engraçado que aqui é a cabeça. Eu achava que era aqui, ó. Quando eu era menor, criança. Curiosidade. Vamos lá, tem nossa, o Coro do Santuário. Aumento de defesa de todos os monstros. Posição de defesa em 500 pontos. Cara, isso aqui é até ruim. Mas se isso aqui fosse uma skill, hein? No Super Samurai... Um samurai super pesado, hein? Caralho, dá uma skill legal. Ah, cara, super samurai super pesado tem um dos melhores engines do jogo. É bem legal. Predapônico, legal, caralho. É, mano, essa... Cara, eu não sei, velho. Isso aqui podia... Sei lá, se fosse uma skill de alguém, um trem assim. Carta de campo legalzinho isso aí, hein, cara. Ajudar... Beleza. A gente tem aqui... Cavaleiro Piche, bonito, né? E, cara, Mago Explosivo. Ah, esse daqui nunca foi bom. Biblioteca do Livro da Magia, legal. Ó. Contadores de magias. Cara, tem alguma coisa aqui que seja... Não, cara. Essa box aqui dá pra esquecer, cara. Nada que ficou... Ah, não, cara. Muito ruim. Vamos, então, pra última box... Né, que é justamente a Chronicle of Glorias, as Crônicas da Glória, será que eu fiz a tradução certa? Tá, essa é pior que a outra. Dragão Coral, se eu não me engano já tinha aparecido ou não? Cavaleiro Dragonidade, outro Dragonidade, bem legal. Deixa eu só ver se não tirou eu de foco. Beleza, a gente tem aqui outro Dragonidade... E alguns monstros rituais aqui, que são Orfeu, Hagik, legal, cara. Cara, tem uns monstros rituais legais, né? A gente sabe disso. Cão de Fogo, Flamvel. Ah, Konami gosta de Flamvel, né? Flamvel, tá ligado. Dragão de Pulso Fonon, legal, cara. Legal, esse aqui é bom, realmente ele é muito bom. Não sei no Duel Links ele é legal. Cara, ó, que bem legal isso aqui, né, cara? Dá uma imponência, parece um trem divino, tipo Final Fantasy, sei lá, cara. Mas... Dragonidade, outro Dragonidade. Tartaruga de Escovador. Essa aqui é clássica, né? Clássica. Olha só o Fogo da Raposa. Um Charmandinho. O meu Charmander, né? Ah, esse daqui é legal, cara. Ó, Ciberso, legalzinha, cara. É, legalzinha, não é ruim, não. Pássaro... Ah, Helios. Esse aqui é um deck interessante, viu?
com Tag Force, eu já brinquei com esse deck aqui, ó. O Helios. Legal. Caralho, mas... Dois Dragonidade bons, entendeu? Esses daqui não são ruins, não. São legais. Ah, cara, essa box aqui a gente tem aqui o Bitron. Vamos comprar Bitrons. Sugestão. Cara, a gente tem aqui algumas coisinhas bem legais, né? Mas... Vale a pena abrir? Não sei. Se você gostar de Dragonidade, quiser, ó, ver se alguma coisa que melhora o seu deck, dá uma passada aqui. Eu não compraria, não. Bom, Jorge, essa foi as 6 boxes analisadas hoje. E olha só, cara. Elas são mais ou menos, tá ligado? Elas são mais ou menos, tá ligado? Aqui tem um gol, que aqui o R aqui e tal, mas, cara, nada muito relevante em si, não, né? Espero que vocês tenham gostado. É, no próximo vídeo a gente já vai falar da box que tem a Karma Cut, com excelente armadilha, que tá rodando muito bem. Não esqueça de passar na playlist, que é aqui em cima, beleza? É, espero que vocês tenham gostado de coração. Obrigado por tudo. É, vamos que vamos continuar analisando as boxes aí, viu? E fui!